E a plenária segunda, né? Parlamento Nacional aprovou na deslocação do Presidente da República José Ramos Horta para a República França na República Federal Alemanha. A Rússia Lorong Ruanulo, to Lorong Ruanulo recebeu a Lufula, né? Tu irá agenda e a terça semana, né? José Ramos Horta halau viagem para a França onde participa a Cimeira Internacional o tema The New Global Finance Impact. Mas bem, se festado decide cancelar a viagem, né? Também tu participa a cerimônia fúnebre saudosa Isabel Ferreira no Luiz Lobato, de Bejacoto Is e a domingo semana, né? Va França o cancela tio no tamba o cara che ne per va funeral ma na Isabel ni ho rispetto ma ve antan va arranca sesta fera va Alemania Alemania ma cavolo cancela tamba funeral ha uno in quarta fera canone ha mo sacar marca presenza e Luis Lobato ni a funeral quinta fera tamba ne ma che visita va in Francia importante. Ao explicar a Ciro que o funeral é uma figura de Morense Rua Queiroz. E então, sexta-feira, vamos lá, diretamente para a Alemanha. Enquanto se festado, se ralou fale viagem sexta semana, né? Para a República Federal Alemanha, onde colheu com a cooperação país ruaninien, liu preparação a Tussimo, trabalhador timoroan. Primeiro, uma visita oficial bilateral, portanto, a relação bilateral Alemanha com Timor-Leste. Pedido na Veja o Halo, Tina e da Tiona, se prepara lei, prepara legislação, a do Cimo, trabalhador timorense, ou formação técnico-profissional. Portanto, e a tempo barak, se até tempo barak, o governo foi, ao no presidente, la Vela Sina, na competência constitucional legal do governo União. E fulan ruma mais, né? Com o governo pronto, a Alemanha mais pronto, assina acordo para ser acima o trabalhador timorense. E lá hoje, trabalhador sarné, jovem sarné, se rala curso de formação técnico profissional. Nem é o objetivo principal da Alemanha, mas logo nerei diálogo sira com as questões internacionais, e a Ucrânia, a Reina BNB, sira caracolia, troca opinião. Mas o principal magné, relação bilateral Alemanha-Timor-Leste. Rafa Insimo Posse, no dar Presidente da República, e a Lorong Ruanulu, Fulan Maio, Tinang Rioron Resin Rua, se festaram de Zerram Zorta, hala ona visita a Banação Sanul Resin, anesan Indonésia, Austrália, Camboja, Portugal, Brasil, Estados Unidos da América, no Seluctan, Agustinho da Costa, João Bosco Dias, GMN.